vossos pés que anunciam a paz. Olá para todos, eu vos saúdo e saúdo-vos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz e o amor de Deus e de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Vamos celebrar hoje o quinto domingo deste tempo comum. Vamos também dar conta neste início da nossa celebração para aquilo que não esteve tão bem como desejaríamos e para que celebremos dignamente esta Eucaristia, para nós que estamos aqui em Trabaçô, também para todos aqueles que nos acompanham e que, estando longe, se fazem perto através desta transmissão, vamos todos pedir perdão, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso e nosso amigo, tenha misericórdia de cada um de nós, tenha pena de cada um de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos. Nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Guardai, Senhor, com bondade a vossa família e porque só em vós pôs a sua confiança, defendei-a sempre com a vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Eis o que diz o Senhor: reparte o teu pão com o faminto, dá pousada aos pobres sem abrigo, leva roupa aos que não têm que vestir, e não voltas as costas ao teu semelhante.
Então, a tua luz despontará como a aurora e as tuas feridas não tardarão a sarar. Preceder-te-á a tua justiça, seguir-te-á a glória do Senhor. Então, se chamares o Senhor, responderá. Se o invocares, dir-te-á, aqui estou. Se tirares do meio de ti a opressão, os gestos de ameaça e as palavras ofensivas, se deres do teu pão ao faminto e matares a fome ao indigente, a tua luz brilhará na escuridão e a tua noite será como o meio-dia. Palavra do Senhor. Para o homem reto nascerá uma luz no meio das trevas. Para o homem reto nascerá como luz nas trevas, o homem misericordioso, compassivo e justo. Ditoso o homem que se compadece e empresta e dispõe das suas coisas com justiça. Para o homem reto nascerá uma luz no meio das trevas. Este jamais será abalado, o justo deixará memória eterna. Ele não receia mais notícias. Seu coração está firme e confiado no Senhor. Para o homem reto nascerá. Seu coração é inabalável, nada teme. Reparte com largueza pelos pobres. A sua generosidade permanece para sempre e pode levantar a cabeça com altivez. Homem reto nascerá uma luz no meio das trevas. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Quando fui ter convosco, irmãos, não me apresentei com sublimidade de linguagem ou de sabedoria, anunciar-vos o mistério de Deus. Pensei que entre vós não devia saber nada, senão Jesus Cristo e Jesus Cristo crucificado. Apresentei-me diante de vós cheio de fraqueza e de temor e a tremer de veras.
A minha palavra e a minha pregação não se basearam na linguagem convincente da sabedoria humana, mas na poderosa manifestação do Espírito Santo, para que a vossa fé não se fundasse na sabedoria humana, mas no poder de Deus. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Vós sois o sal da terra. Mas se ele perder a força com que há de salgar-se, não serve para nada, senão para ser lançado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre um monte, nem se acende uma lâmpada para se colocar debaixo do alqueire, mas sobre o candelabro, onde brilha para todos os que estão em casa. Assim deve brilhar a vossa luz diante dos homens, para que, vendo as vossas boas obras, glorifiquem o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Ora, sentemos-nos um bocadinho. Ouçam, vocês para a próxima vez vão ao quarto de banho, não andam sempre assim a passarinhar para um lado e para o outro, não é? Ouçam, apenas um pequenino comentário acerca da palavra de Deus que foi proclamada. Para já, em primeiro lugar, se é verdade que eu estava a ver aqui assim muitos a correr e tudo, eu quero de facto ficar, eu estou muito contente porque de facto alguns têm muito respeito pela Igreja. Na casa de Jesus. Parabéns. Nem tudo está mal. Às vezes nós fazemos coisas más, mas também fazemos coisas boas. E esta é uma coisa boa que vocês fazem. Parabéns. Em segundo lugar, eu queria dizer aos mais crescidos, e também a vocês, mais novos, e também àqueles que nos estão a ver e que nos acompanham, eu não sei quantos é que estão, nem onde estão, porque desta vez não trouxe o outro aparelho que eu tenho para ver como é que estamos a sair, para os outros nos ver, para saber como é que os outros nos estão a ver. Mas há aqui uma coisa que eu gostava de vos falarem. Uma coisa que para alguns não tem interesse nenhum, mas que é muito importante. Que é precisamente o seguinte: no sábado passado, ou no domingo passado, quando nós estávamos aqui na missa, lembram-se que Jesus subiu ao monte e sentou-se, e depois de estar no monte e de estar sentado, ele disse: bem-aventurados os pobres, bem-aventurados os que choram, bem-aventurados os que têm fome, os humildes, e por aí fora. Eu estou a dizer isto porque isto é muito importante.
é muito importante porque Jesus continua no monte. Não se diz que ele desceu. E vocês sabem todos que é no monte que Jesus diz as coisas mais importantes. É no monte que Jesus faz as coisas mais importantes. É no monte que ele envia os apóstolos. É no monte que ele faz o milagre do pão. É no monte que ele disse aquele grande discurso. Felizes os pobres, felizes os que têm fome e sede de justiça, felizes não sei o quê. É aí no monte que Jesus faz as coisas mais importantes. Vocês perguntam, então e porquê no monte? Olhem, isto é a forma que o catequista tem de dizer que no monte é mais perto de Deus, é mais perto do céu, e é para dizer que aquilo que Jesus diz quando está no monte é muito importante. É muito importante. Sabem que Moisés, antes de Jesus nascer, ele subiu ao Monte Sinai, que é um monte muito grande, é um monte, quer dizer, é um conjunto de montes, é perto de 400 e tal montes, durante quilómetros só de monte. E foi também nesse monte que Moisés subiu a esse monte, ao Monte Sinai, e também disse as coisas importantes. Qual foi? Trouxe umas pedras onde estavam lá escritos os mandamentos. Aquilo que as pessoas que acreditam em Deus devem cumprir. Amar a Deus, não invocar o nome de Deus em vão, santificar os dias do Senhor, honrar pai e mãe, não matar, por aí fora. Foi nesse monte. E então, como as pessoas gostavam muito de Moisés, o que é que o catequista pensou? Ai sim, ai as pessoas gostam muito de Moisés, e porque ele escrevia para os judeus, que acreditavam muito nisto, o que é que ele faz, o autor? Ele, o catequista, vai fazer com que Jesus diga outras coisas também no monte. Para dizer o quê? Que ele estava no monte? Não interessa. Mas para dizer que aquilo que ele disse é muito importante. Então e o que é que ele disse hoje, muito importante, para estar no monte? Olha, disse duas coisinhas. É que o cristão é aquele que deve ser luz e sal. Eu sou a luz do mundo. Vós sois o sal da terra. Vós sois o sal da terra. Mas se ele perder a força, com que há de salgar-se? E depois, mais à frente, ele também diz, vós sois a luz do mundo. Vós sois o sal da terra. Vocês estão aqui. Eu não sei se, de facto, se me consigo explicar. Hoje, quando a gente tem o comer, daquele comer fresco para não se estragar, onde é que nós o metemos? No frigorífico. Muito bem. E antes, quando não havia frigorífico, o que é que as pessoas faziam? Diz lá tu. Desculpa? Mas deixem-me rir. O que é que ele disse, Teresa? Ai, gelo. Mas não havia frigoríficos para o gelo. Diz lá. Sim. Sim, sim, tu estás assim. Não, não, ali o teu... Sim. O sal. Já estás perto. As pessoas crescidas sabem isto muito bem. Porque tinham em casa... Querem ver que eu pergunto e as pessoas... Eu te peço que respondam todos ao mesmo tempo. Ó pessoas crescidas, o que é que tinham em vez do frigorífico? Bem, salgadeira. E o que era a salgadeira? Olha, era assim uma... Como é que se diz? Era uma espécie de maiarca, pronto, que tinha... Que era de madeira ou que era de cimento. E dentro dessa iarca estava... Ora, adivinhem... Ah, pois, agora vamos lá todos. E era no sal, estava lá no sal, e então pegava-se naquela carne para não se estragar por causa do sol, como ela estava com sal, mergulhava-se a carne e era assim. Era assim que se fazia. Ouçam, hoje o sal, como vocês sabem, serve para temperar, serve, como vocês disseram agora, para conservar, serve para se pôr na estrada para que a neve derreta, que é uma coisa que não sei, vocês têm visto na televisão. Servia naquela altura ao sal para fazer negócios. Sabem como... Olha, esta aqui vocês não sabem, se calhar. Sabem
qual era os soldados, já estou nos romanos, os soldados sabem o que é que eles recebiam em vez do dinheiro? Sala. Oi? Oh, é daí que vem a palavra salário. Porque recebia-se sal, que era, e pegava-se no sal e trocava-se, ouçam, e trocavam o sal com coisas muito mais importantes, agora dizemos nós, mas naquela altura o sal era a coisa mais importante. Até se fizeram guerras por causa do sal. E houve até de facto um povo que comprou esse sal e que pôs os campos todos queimados, porque o sal queima também, como vocês sabem. O que é que isto quer dizer? Quer dizer uma coisa muito simples e eu vou já acabar. Quer dizer que nós, se somos cristãos, temos que conservar aquilo que é importante. E aquilo que é importante, o que é? É aquilo que Jesus nos manda fazer. Vós sois o sal da terra. Vocês têm que temperar a terra. Temperar como? Temperar significa que se há pessoas que fazem mal, nós temos que fazer o bem. Temos que temperar. Às vezes a nossa fé, olha, é uma fé assim muito triste. Ai, vamos embora e tal. Tem que pôr sal. Isto é um faz de conta. O sal tempera, dá sabor. Meus amigos, isto é para os crescidos. Ser luz e ser sal passa por aqui. Se nós, já que estamos a falar em linguagem mais simples, se nós não fazemos qualquer diferença onde estamos, se a maior parte das pessoas não vem à missa, e se eu também não venho, ficamos na mesma como a lesma. Sabem como é que fica a lesma? Oh. É. Isto foi um faz de conta. Meus amigos, vamos pedir ao Senhor que nos ajude a ser luz, luz para iluminar. Luz que dissipa as trevas, sal que tempera, sal que conserva, que as coisas boas que fazemos sejam vistas por todos. Vós sois a luz do mundo. Se vocês fazem o bem, toda a gente sabe que fazem o bem. Se fazemos o mal, toda a gente fica a saber que fizemos o mal. Ser capaz de marcar a diferença, porque somos sal, e o sal dá sabor, e o sal tempera, e o sal faz com que a comida, desde que não seja muito sal, faz com que a comida até seja mais apetitosa. Se nós não fizermos isso com o nosso comportamento, com aquilo que nós vamos fazendo e vivendo, não chegamos lá. Que o Senhor Jesus nos ajude a ser, obviamente, luz do mundo e sal da terra. E nós vamos agora de pé, está bem? Continuar com a nossa celebração. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus. E se fez homem, também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Eu quero dar os parabéns à Mónica, porque às vezes há coisas que a gente vai usando e a gente não sabe. O facto de fazer as letras mais grossas, maiores, que é para a gente poder todos ver.
Irmãos, oremos por todos os homens do mundo, para que recebam a ajuda da nossa prece e da nossa caridade, e peçamos confiadamente, dizendo: escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Pela Igreja Santa e Católica, pelas igrejas ortodoxas, orientais e por todos os seus ministros e fiéis, oremos ao Senhor. Senhor, a oração do vosso povo. Pelos que repartem o pão com os famintos, dão pousada aos pobres sem abrigo e levam roupa aos que não têm que vestir. Oremos ao Senhor. Pelos que anunciam o mistério de Deus aos homens e por todos os que falam de desassombro de Jesus Cristo crucificado e ressuscitado, oremos ao Senhor. Pelos fiéis que procuram ser sal da terra e de luz e luz do mundo, e pelos monges religiosos e irmãos leigos que escolheram a perfeição dos conselhos evangélicos, oremos ao Senhor. Por todos reunidos aqui em nome do Senhor e pelos membros da nossa família que partiram deste mundo, marcados com o sinal da fé, oremos ao Senhor. Hoje todos sabemos que esteve cá o ministro para inaugurar a unidade de saúde. Aquilo que eu peço é que todas as pessoas tenham um médico de família. Oremos ao Senhor. Escutai, Senhor, as orações da vossa Igreja e defendei-a dos perigos que a rodeiam, para que possa servir-vos com inteira liberdade e para dar-vos graças pelos benefícios recebidos por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar todos, está bem?
Senhor nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para auxílio da nossa fraqueza, concedei que eles se tornem para nós sacramento de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte, com fé viva, proclamamos a sua ressurreição, com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e santos, glorificamos e bendizendo e bendizemos, cantando numa só voz. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade, de toda a luz. Reunidos na vossa presença, neste quinto domingo do tempo comum, nesta Eucaristia antecipada, aqui diretamente da nossa paróquia de Trabaçô, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Quando a ceia estava quase a acabar, Jesus tomou o cálice com vinho, deu-o aos seus amigos, aos seus discípulos, e disse: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Proclamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos
que participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, desta igreja também que está aqui reunida, espalhada por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos ainda de todos aqueles que estão no nosso coração e que recordamos com saudade, porque já partiram à nossa frente. E do mundo viver na vossa amizade para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Gestos. Pai nosso em que cremos, Pai nosso te oferecemos, Pai nosso nossas mãos e mãos. Pai nosso em te cremos, Pai nosso te oferecemos, Pai nosso nossas mãos e mãos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos e mãos. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos e mãos. Vocês já viram quando a gente diz Pai nosso, em ti cremos, e Pai nosso, e te oferecemos. E quando a gente diz te oferecemos, a gente põe assim as mãos. Vocês acham que estas são as mãos para oferecerem? Não. Mas não. Então porquê é que a gente faz assim? É porque a gente não oferece nada. Quem nos oferece ainda é Jesus. E por isso é que nós estamos assim. Ele quer nos dar a sua bênção e nós estamos assim. E nós não oferecemos nada. Olha, oferecemos a nossa presença, que às vezes é assim. Olha, a começar por mim e acabando em cada um de nós. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal. Dai ao mundo a paz, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
ingleses somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Thank you.
Oremos. Deus de bondade, que nos fizestes participantes do mesmo pão e do mesmo cálice, concedei que, unidos na alegria e no amor de Cristo, demos fruto abundante para a salvação do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amanhã temos missa à mesma hora do costume, às 11h30. Dizer também que na quarta-feira temos a Eucaristia aqui, às 19h30, e que no sábado e no domingo são as horas normais que nós costumamos ter. No sábado, à hora de hoje, às 5h, e no domingo, às 11h30, como disse e como acontece amanhã. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dêem paz, que o Senhor vos acompanhe. Tem outro.